Fala galera do canal, aqui é o Didi com mais um vídeo e no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a instalar o Asphalt Extreme, galera, o mais novo lançamento de jogos de corrida da Gameloft, famosa aí, vários jogos de qualidade com relação a jogos para Android, tá? Importante dizer que esse jogo ainda não está disponível em território brasileiro, ele ainda não foi lançado no Brasil até a data deste vídeo, tá galera? Mas existe um método bem simples e fácil para você ser o primeiro a receber esse jogo quando ele for lançado aqui. O método é bem simples, galera. Você vai clicar aqui na Play Store e vai pesquisar por Asphalt Extreme. Lembrando a vocês, na pesquisa que vocês fizer não aparecer para o Android que vocês estiver utilizando, quer dizer que o jogo não é compatível com o seu Android. Para quem pesquisar e aparecer, o jogo vai funcionar tranquilamente. Após a pesquisa, você vai clicar aqui, ó, vai estar assim em breve, porque o jogo vai ser lançado, tá? Até a data desse vídeo, como eu disse, não lançou. Você vai clicar aqui em fazer pré-registro. A partir desse momento que você clica em fazer o pré-registro, tem ali a frasezinha, você será avisado sobre o lançamento do AP. Você pode compartilhar ou não, isso aí fica a seu critério. Então você clica em entendi e pronto. Você já fez o registro para o jogo. A partir do momento que esse jogo for lançado aqui no Brasil, você vai ser notificado na mesma hora e já vai poder fazer o download em primeira mão desse jogo, e que promete ser um ótimo jogo, até porque a franquia Asphalt da Gameloft é um dos melhores jogos de corridas para Android. Beleza, galera? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreva no nosso canal, deixa aquele like maroto para ajudar a gente. Assim que o jogo for lançado, eu vou fazer aqui gameplay, vou fazer testando o game e fazer o teste aí para ver se o jogo tá fluindo legal. Valeu, até o próximo vídeo. Falou!